deixar soar a pele. Pergunta assim. Atualmente, estes instrumentos tocam-se em todo o mundo. Ásia, América, Europa, mas são desta zona. Esta percussão que nós vamos mostrar agora é de uma determinada zona, que é uma zona muito, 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 muito rica em música. Ok? Vamos fazer uma pequena animação, nós os três. O sabar toca-se com mão e com pau. O djembe toca-se com duas mãos. E o crin toca-se com dois paus, dois baquetes. Ok? Nós vamos improvisar uma coisa e depois vamos fazer um jogo com vocês. Pode ser? Mas para isso tem que haver uma boa energia, uma boa captação e estarem à vontade para ouvir. Ok? Estão preparados? Coisas novas? Sim ou não? Então, vamos lá.